Aí, vou arrancar do revestimento todinho. Descer o revestimento. Agora dando um reboquinho fino aí pra ficar forte a parede. Pra forte a massa aí. Cola, areia e cimento. Cinco por cento de cimento, se fosse usar cimento e cola só, né? Como tem areia, então um quarto de cimento comum. Um quarto de cimento e cola e um inteiro de areia. Um quarto e um inteiro de areia. Vai dar essa massa aqui. Vai ser revestido, aqui é um banheiro, né? Vai ser revestido, logicamente. Assim e
Encerramos 11 horas e 1 minuto, dia 21 do 8. 21 do 8, 2014. Aí está como está aqui, tiramos o revestimento, ficou dessa maneira, cheio de buracos, né? Então, para tornar a revestir novamente aqui, e então estamos assim, dando uma capa para ficar mais resistente e ficar nivelada a parede. Ali eu vou passar agora a desempenadeira, né?